Eu vou trazer uma dupla agora. Eles são paulistas, mas têm alma de goianos. Ronaldo Viola e João Carvalho no Revista Sertaneja. É verdade essa história que vocês são paulistas, mas que têm alma de goiano? Conta pra mim, como é que é? Muita gente pensando que o Ronaldo Viola e João Carvalho são goianos. Goianos, né? Exato. E como é que é essa história de vocês se sentirem com alma de goianos? Bom, na verdade é o seguinte, a gente, Ronaldo Viola e João Carvalho, como viaja bastante por Goiás, a maior parte dos nossos shows são no estado de Goiás. E a gente, nós nos sentimos na obrigação de fazer uma música para o estado de Goiás. Aí gravamos a música Paixão Goiana. Paixão Goiana. E aconteceu em todo o Brasil. Aí nós lançamos no disco novo a música Flor de Goiás, que é a sequência da Paixão Goiana. Quer dizer que é um caso de amor antigo da dupla com o estado de Goiás. Exatamente. E eu tenho certeza que não é só com o Ronaldo Viola e João Carvalho, mas é com toda essa galera, esses amigos da gente, artistas. Que faz a música sertaneja. É, exatamente. Com certeza. Então vamos cantar pra gente? Vamos lá. Ronaldo Viola e João Carvalho no Revista Sertaneja. Recebi seu recado. Recebi seu recado, coração magoado. Por isso estou ligando. Nesse encontro marcado, sinto algo errado entre nós se passando. Você ultimamente anda tão diferente, eu venho notando. Até a sua voz já não é mais a voz de quem está amando. Se for pra ouvir da sua boca a palavra adeus, prefiro adiar nosso encontro para não te perder. Se for pra dizer que não dá, é pra te esquecer. Não vai me ver chorar nesse encontro. Não vai me ver sofrer. Você ultimamente anda tão diferente, eu venho notando. Até a sua voz já não é mais a voz de quem está amando. Se for pra ouvir da sua boca a palavra adeus, prefiro adiar nosso encontro para não te perder. Se for pra dizer que não dá, é pra te esquecer. Não vai me ver chorar nesse encontro. Não vai me ver sofrer. Se for pra ouvir da sua boca a palavra adeus, prefiro adiar nosso encontro para não te perder. Se for pra dizer que não dá, é pra te esquecer. Ronaldo Viola e João Carvalho, muito obrigado pela participação de vocês. Sucesso com esse novo disco. Obrigado, Cleiton. E parabéns pelo programa. Sucesso, né? Muito obrigado. Até a próxima.